Hora de culinária no nosso programa. O feijão é um alimento indispensável para uma dieta saudável e equilibrada. A combinação de arroz e feijão é um dos pratos mais apreciados pelos brasileiros. Agora, você já pensou em servir o feijão de um jeito diferente, no formato de hambúrguer? Essa é a dica do quadro SC Agricultura na Cozinha. Hambúrguer vegano. Veja que interessante! Olá, sou Marta Elizabeth Correia, extensionista social da Gerência Regional de Florianópolis e hoje nós vamos apresentar para vocês uma receita de hambúrguer de feijão. Veja os ingredientes que vamos usar para fazer um hambúrguer. 2 copos de feijão cozido e temperado, 2 colheres de óleo vegetal, 2 colheres de cebola picada e 1 dente de alho, 1 beterraba pequena ralada, 1 cenoura ralada, e farinha de mandioca até dar o ponto. Agora vamos começar o preparo da receita, colocando o óleo vegetal para dar uma aquecida, deixar dar uma aquecida. Juntamos a cebola e o alho picado, dá uma fritadinha. Vamos juntar o feijão agora, deixar dar uma fervida. Misturamos bem a cebola e o alho. Vamos deixar levantar a fervura. Vocês podem ver que não deve ter excesso de líquido. Tem que ser um feijão mais grosso. Agora nós vamos juntar a beterraba. A cenoura. Agora vamos deixar diminuir um pouco o líquido para podermos colocar a farinha. Agora vamos juntar a farinha até que o hambúrguer dê ponto de enrolar, que nem um bolinho. Esse é o ponto que a massa deve ficar. Vamos deixar aqui amornar para que possamos depois fazer os hambúrgueres e assar. Chegou a hora de moldarmos os hambúrgueres. Agora vamos colocar para assar em forno pré-aquecido a 200 graus, em torno de uns 20 minutos, já vai estar pronto para comer. Agora nós vamos montar um hambúrguer usando aquele pão de arroz que já foi mostrado aqui no programa. Então vamos usar o pão. Agora vamos acrescentar o hambúrguer. Se você quiser, pode fazer um molho. Mas para que seja mais nutritivo, vamos usar só as coisas naturais. Alface. Tomate. Aqui está nosso hambúrguer de feijão saboroso e saudável. É um jeito diferente de apresentar o feijão para as crianças e com certeza elas vão adorar.